noite aí. Nós somos a banda Morbid Daniel de Suzano. E é um prazer estar tocando aqui em Itaim pela primeira vez. Queria agradecer ao Douglas aí por ter chamado a gente. E vamos levar o próximo som aí. Essa ofereço pra todo mundo que veio aí curtir o som. Pra declarar aí que as legiões do inferno estão derrotadas a partir de agora. Vamos tocar Legends Extermination! Rejeitado, humilhado e morto, mas ao terceiro dia ressurgiu dentre os mortos para silenciar as forças do inferno. Esse nome é Jesus Cristo e ele está aqui hoje. Amém? Infernal Forces Silenced! Just reach your back of black. What's your middle? What's your fear? Monsters of blasphemy. Satan lands on one foot back. Waters of the style could. Monsters and brother hate to lie. Where their beasts of the creation. They're pretty out of divine.
contra toda a religiosidade e a doutrina que apodrece o nome de Jesus Cristo, porque só Ele é o caminho. Não existe doutrina nenhuma que você deve seguir, nada. Essas doutrinas falsas aí. Próximo som: Dominant Religion. Todos os guerreiros aí, que sempre está com a gente, os caras de Dinamo Dark, pessoal de Suzano, Baixinho, toda a galera da Zadok aí, Ricardo aí de Ferraz, valeu, camarada aí, e todas as bandas que vão tocar hoje aí, o Eternos, o Apocalipse Funeral, que com certeza vão estar quebrando aí, massacrando aí com a cara de Satã. E a próximo som aí, em nome de Jesus Cristo, eu declaro aí que ele já está derrotado. E o próximo som: Behind of Satan.
Aí, a próxima aí, não pode parar não, porque Deus virá no Apocalipse, hein, e dará sua justiça e sua ira sobre aqueles que foram contra o seu nome. Don't tell my tribulation, he's great.
tocando a última aí do repertório. Depois aí, se der pra gente repetir, a gente repete alguma. Queria estar agradecendo aí todo mundo que compareceu aí. E vamos tocar a última aí do repertório, que é um cover. The Company Side! Now we're free and concentrate. They're all to see your fate.